que o lugar que você está fará toda a diferença entre o sucesso e o fracasso. O ambiente, o lugar que você está, poderá determinar o seu futuro, a alegria do seu casamento ou o fracasso do seu casamento. A vida econômica financeira estável, em crescimento ou em destruição. De verdade, eu quero aqui hoje, nessa aula, te dar condições de entender o valor do ambiente, o lugar que você está. E de verdade, você vai perceber que não só eu, mas você e cada um daqueles que temem a Deus podem mudar o ambiente que vivem. Eu vou ler com vocês capítulo 28 do livro de Atos dos Apóstolos, depois de um grande naufrágio, de muita dor, de muitas dificuldades, muitas incertezas, eles chegam numa ilha chamada Malta. E no capítulo 28, eu gosto muito dessa versão, que diz no versículo de número 6, a parte B, mudaram de ideia e passaram a dizer que ele era um Deus. Para nós começarmos a nossa aula, eu quero deixar para você aqui o tema: como saber se você está no lugar certo? Como saber se você está no lugar certo. Isso pode fazer muita diferença em muitas coisas que estão acontecendo na sua vida. Talvez seja mais forte do que a entrega do dízimo, mais forte do que o jejum, mais forte do que um período de oração. O que eu vou te ensinar te mostrará que as coisas de Deus se completam, não uma só isolada. Por isso que muita gente ora e não chega a lugar nenhum. Por isso que muitas pessoas são fiéis dizimistas e não chega a lugar nenhum. Não é uma ação, não é um pilar, mas é a estrutura da sua construção que fará a diferença. Se você não me acompanha aqui, é só você se inscrever no nosso canal, no YouTube, meu nome, João Barbosa Pastor. Clica ali, você vai começar a me acompanhar. E se você clicar no sininho, sempre que tiver aula, sempre que tiver novas mensagens, você vai ser notificado. Quero pedir para você compartilhar, mande para alguém. Muitas pessoas poderão se beneficiar dessa aula e você não é o pregador, mas é o que mandou a mensagem. E certamente a recompensa será minha e sua. Vamos compartilhar? Escolhe 10 pessoas, clica aí, 10 pessoas que você possa compartilhar essa aula com ele, para que ele possa ter essa certeza, saber se está no lugar certo. Isso faz toda a diferença. Quero também agradecer àqueles que estão mandando mensagens, que estão sendo edificados, que estão aprendendo, que estão mudando de atitude e, naturalmente, mudando de vida. Compartilhe sempre que possível as nossas aulas e não esqueça, toda terça-feira, 17 horas, tem aula ao vivo aqui comigo, diretamente do YouTube. Você pode participar comigo. Eu sou o pastor João Barbosa e estou levando esta palavra para aqueles que querem mudar sua maneira de viver. Quem estiver comigo no Instagram, no Facebook, em qualquer outra rede, venha para o YouTube, porque a qualidade do som é melhor. Bom, é importante você entender algo. Todos nós temos que ter uma consciência, e isso é muito importante se você puder escrever, só essa palavra vai mudar a sua maneira de ver as coisas e vai valer a aula. Você precisa entender que estar no planeta Terra, estar entre homens maus, estar peregrinando por aqui, estar esperando o arrebatamento, não impede você de ser feliz. Paz interior, comunhão com Deus e uma alegria que ninguém compreende, porque Jesus promete essa alegria para os seus discípulos antes de ser levado aos céus. Então, se algo na sua vida não permite você sentir gozo, alegria, porque você está esperando os céus, tem algo errado no seu cristianismo. A vida cristã nos faz feliz hoje, amanhã e literalmente eternamente. Ok? Então aprenda, porque isso pode fazer você buscar alguma solução. Não estou conseguindo ser feliz. Então quer dizer que crente não tem tristeza? Tem, claro que sim. Crente não passa angústia? Passa. Não fica doente? Claro. Mas as angústias, as tristezas, a amargura que nós vivemos como cristãos são passageiras, rápidas, não uma vida de angústia. Ah, pastor, mas eu tenho uma filha que está em depressão há 2 anos. A depressão tem cura científica, tem cura literalmente espiritual e, naturalmente, muitos depressivos, encontrando-se com Jesus, mais um tratamento com profissionais, psiquiatria ou psicologia, encontraram a resposta e estão bem.
Se ela tem 2 anos vivendo essa enfermidade, 3 anos, está tudo bem. A vida brasileira de um homem, de uma mulher brasileira, é pelo menos 70 anos, 80. Então, não desespere. 2, 3 anos, 1 ano, 6 meses, mas vai passar, porque a sua certeza é: vou ser feliz plenamente aqui na Terra, para a vergonha de Satanás e para a alegria do meu Deus, e em breve ele vem me buscar para mim ir para o céu. Legal? Bom, eu li para vocês aqui o capítulo 28, no versículo 6, a parte B do livro de Atos dos Apóstolos, falando a vocês que eles mudaram, literalmente mudaram a maneira de pensar através daquilo que está acontecendo com o apóstolo Paulo. Vou abrir de novo a Bíblia aqui, para nós lermos mais uma vez, o versículo 6, a parte B, o texto diz: mudaram de ideia e passaram a dizer que era um Deus. Então eles primeiro pensam que ele é um homem amaldiçoado, porque escapou do naufrágio, mas a serpente venenosa lhe mordeu a mão, ele vai cair morto, vai inchar, vai ser destruído. Esse cara realmente era um bandido, porque não morreu no mar, mas vai morrer aqui na ilha. E, ao contrário disso, eles percebem que ele tem algo muito, muito especial e mudaram de ideia. Logo em seguida, Paulo vai até a casa do pai do chefe da ilha e muda o conceito daquela ilha e eles fazem daquele lugar um lugar de paz, um lugar de alegria, um lugar de ser abençoados. Pegou comigo? Vamos lá? Bom, eu quero que a Evelyn me ajude, porque eu vou falar hoje, Evelyn, sobre o valor do ambiente, do lugar que você está. E o lugar certo para estar, o grande erro é você pensar que o lugar certo para você estar é no lugar que você sonhou, num condomínio fechado, num apartamento muito alto, enfim, você está pensando que o ambiente, o lugar que vai fazer a diferença é dinheiro, e não é isso. Lá na comunidade, lá num lugarzinho simples, no interior do Piauí, no interior de qualquer lugar, você pode mudar o ambiente, fazer daquele ambiente um ambiente de alegria e de paz. Pensa comigo no que eu vou te dizer. Na criação, quando Deus cria o homem, ele não cria o homem antes de criar o ambiente. Como assim, pastor? A terra era sem forma e vazia, Gênesis 1. E Deus começa a criar, faz divisão entre dia e noite, separa a terra seca das águas, começa a colocar os peixes, os répteis, os animais, as árvores frutíferas, enfim. A criação de tudo é antes da criação do homem. E quando o ambiente está preparado, Deus diz: façamos o homem. Percebe isso? Que se este ser humano chegasse um dia antes, o ambiente não daria para ele sobreviver e ser feliz. Deus prepara primeiro o ambiente para depois, no final de toda a criação, no último, façamos o homem, porque o ambiente está preparado. Eu me lembro também de José, quando está escravizado na casa de Potifar, e Potifar olha para ele e diz: tudo que esse moço põe a mão prospera. Eu vejo Potifar encantado com José, porque ele muda aquele lugar. Aquele lugar começa a dar certo, prosperar é sucesso. Ele planta alguma coisa na horta, vem bem. Ele faz uma limpeza, funciona. Enfim, a palavra é prospera. Ele é traído, de alguma forma muito triste, condenado a uma prisão que ele não deve, uma injustiça é cometida contra ele, ele é caluniado e dentro da prisão ele se torna o chefe daquela prisão. Aí eu pergunto para a Evelyn, que sempre me ajuda aqui nos estudos: dá para mudar um ambiente como esse? Uma prisão? Não sei se você está me acompanhando no meu raciocínio. Eu vou tentar ir mais devagar, porque eu estou meio acelerado. Então pega papel e caneta, escreve para mim: o ambiente faz a diferença. O ambiente faz a diferença. Escreveu? 1. O ambiente faz a diferença. 2. Escreve aí, Evelyn. 2. O ambiente muda o meu comportamento. Escreve aí. O ambiente faz a diferença. 2. O ambiente muda o meu comportamento. 3. Eu quero que você escreva isso aí. O ambiente... Hã? Devagar. Ah, devagar. Ah, eu estou com pressa, então vamos devagar.
O ambiente faz a diferença. Escreveu? Um. Dois. O ambiente. O que está escrito aí, Evelyn? Muda o meu comportamento. Faz o quê? Muda o meu comportamento. Muda o meu comportamento. Você concorda com isso? Concordo. E três, que é muito importante você entender, o ambiente me levanta ou me derruba. O ambiente me levanta ou me derruba. Eu vou te dar uma orientação que é muito importante. O Senhor Deus vai falar na sua palavra, através de Jesus Cristo, através de Paulo e de muitos outros escritos, que não dá para servir a Deus e a Mamom. Não dá para ser amigo do mundo e amigo de Deus. A amizade do mundo é inimizade contra Deus. Talvez você está pensando que eu estou misturando. Não estou misturando. Queridos, é importante você entender. Eu tive um relato agora, recente, e me chocou demais, Evelyn. Um dos maiores líderes de uma das maiores, duas maiores igrejas, mas está entre as 10 grandes igrejas do Brasil, aqui da capital de São Paulo, ele resolveu ser maçom. E começou, fez a iniciação na maçonaria. E quem inicia na maçonaria, inicia com boa intenção. Não é que ele quer ser do maligno, nem que ele quer ser, satanista. Não. A maçonaria convida pessoas da alta sociedade ou não para ajudar as pessoas. Então, certamente, esse pastor entrou aí para poder participar de uma sociedade que ajudaria pessoas, boas obras. Estranho, né? Mas eu particularmente já digo aqui que o ambiente faz a diferença. E ele foi primeiro grau, segundo grau, 20º grau, 25º grau. E agora, um ano e meio, dois, ele chegou a grão-mestre da maçonaria e grande pastor de uma instituição religiosa evangélica em São Paulo. Qual foi a decisão dele? Abriu mão da igreja. Fez uma carta, se desligou, desistiu do pastorado, porque não dá para ficar nos dois ambientes. Ele levou por 10 anos, por 15, mas chegou um momento quando ele, lá dentro da maçonaria, deu aquela virada, ele abre mão do seu ministério, abre mão da igreja que ele pastoreava para trabalhar diretamente na maçonaria. Conhece essa história em ambientes menores? O seu marido, que tem um colega que gosta muito, que ele vai pescar? Pastor, o senhor está falando de influência de pessoas? Não. Eu estou falando de influência de ambiente. Porque se o seu marido fosse pescar e levasse mais irmãos com ele, o pescador que bebe poderia ter se convertido e se tornado um evangélico. Mas no ambiente que seu marido vai lá pescar, é um ambiente que o Salmo 1 diz que nós não devemos sentar na roda dos escarnecedores. Que nós não devemos, de maneira nenhuma, permitir estar num ambiente, por isso que diz sentar, aonde as pessoas não valorizam a minha fé. Queridos, eu me assustei. Essa versão desse líder religioso evangélico me assustou. E eu acredito que você não entendeu ainda que o ambiente faz toda a diferença. E eu estou aqui hoje para dizer como saber se você está no lugar certo. O futebol pode roubar a sua fé, porque você vai começar a frequentar um ambiente que não fala de Deus, que não fala da sua fé, que não fala da Bíblia, que não fala de Jesus, que não fala de santidade, de pureza. Pelo contrário, o ambiente de um estádio de futebol, o ambiente de pessoas que são envolvidas com futebol, vai falar do quê? Do time, quem ganhou, quem perdeu, palavrões. Estão agora discutindo muito sobre racismo e outra coisa. Salão de beleza. Minha mãe fez um salão e ela me disse, Joãozinho, isso eu estou falando de alguns anos atrás, ela queria pôr o nome do salão de O Fuxico. Salão O Fuxico. E como isso é muito antigo, nós falamos de duas décadas atrás, falei, mamãe, o que é isso, o fuxico? Mas não, é que eu sou novinho. Como o fuxico? Se, João, você não tem noção de como a mulherada conversa. Fala um da vida do outro, da vida do marido, da vida de todos. E eu sei que esse ambiente pode contagiar você. Eu coloquei aqui trabalho, casa, o lar, seu ambiente em casa, a escola, a faculdade, a igreja pode ser um ambiente bom ou um ambiente ruim. E como é o meu desafio para você? É saber se você está no lugar certo, é saber que o ambiente que você está é um ambiente bom. A partir de hoje você vai começar a fazer o que nós colocamos aí. Qual foi o primeiro? O ambiente
Escreve aí para mim. Faz a diferença. Escreve, você já escreveu? O ambiente faz a diferença. Eu quero que a partir de hoje você comece a olhar aonde você está. Do ônibus, ao metrô, à igreja, ao salão de beleza, ao supermercado, não importa. Perceba bem, eu não estou falando que você deve sair desse mundo. Mas eu estou lhe trazendo uma orientação que Deus me deu e isso mudou a minha vida. Ou você transforma o ambiente ou sai dele. Caramba, é isso. Você tem que começar a observar o ambiente. Porque Satanás é especialista em tornar os ambientes tóxicos. O ambiente é que contagia para o mal. Satanás é especialista em transformar ambientes de paz em ambiente de guerra. Satanás é especialista. E atualmente, o diabo não está tirando mais a pessoa da igreja. Deixa na igreja. Para arrebentar com a harmonia. E o ambiente que era um ambiente de céu, torna-se um ambiente de trevas. Dentro do templo. No ensaio. No culto. Na reunião. Porque se o diabo tiver condições de manter pessoas tóxicas dentro do ambiente que você frequenta e você não conseguir vencê-la, eu vou te dizer algo que me emociona. Paulo manda tirar do meio. A Bíblia manda, tira do vosso meio. Por quê? Diziam os antigos que uma maçã podre pode estragar todas as outras. O caso aqui não é a maçã, é a busca de mudar essa maçã podre ou tirá-la do meio. Você não pode permitir que o ambiente que você vive tire a sua paz, roube a sua paz. Porque você percebeu que o ambiente, todo o ambiente faz a diferença? Entendeu isso? Que você, como Paulo, percebe que o que eu li para vocês aqui, eles mudaram de ideia quando viram Deus na vida de Paulo. E em vez de Paulo ser dominado pelo ambiente, ele domina o ambiente. Se você não tem forças para dominar o ambiente, olha o que eu vou dizer aqui, Evelyn. Conselho do apóstolo Paulo. Paulo diz para resistir ao diabo e acontece o quê? Então se eu enfrentar o diabo, ele foge de mim. E o que, que Paulo diz da prostituição? Fugir. Percebe a diferença do ambiente? Não dá para mim brincar com prostituição. Na prostituição eu nem tento, eu fujo. Eu enfrento o diabo e não enfrento a prostituição? É. Porque no mundo espiritual eu estou coberto pelo sangue do Cordeiro, eu tenho o Espírito Santo, Satanás está vencido na cruz e eu resisto e ele foge. Mas a minha carne, o apóstolo Paulo diz, quem me livrará do corpo dessa morte? Uau! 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 É melhor perder o emprego do que perder a salvação. É melhor morar num cômodo do que morar numa mansão. Mas há que ter certeza que o ambiente que você está é um ambiente de paz. É um ambiente onde Deus habita. Oramassuribikandorabas. Oriamassuribiandorabas. Eu sinto tão de perto a presença de Deus. E louvo a Deus por estar aqui ensinando. Porque isso está alcançando o seu coração. E o Senhor Deus está dizendo, você pode mudar esse ambiente. Você tem autoridade divina para mudar esse ambiente. Na ilha de Malta, a Bíblia chama de bárbaros os habitantes daquela ilha. No navio, tinha mais de 200 marginais. A guarda de Roma, que não aceita Jesus, que não conhece o Evangelho. Evelyn, olha para mim. Só tinha um homem que temia a Deus. Só um homem. O apóstolo Paulo. Só ele, não tinha um companheiro. E ele sozinho muda o ambiente do navio e depois muda o ambiente da ilha e influencia. Todo o ambiente volta-se para Cristo. Não é conversão, queridos, é respeito. A Bíblia não diz que os bárbaros se converteram. A Bíblia não diz que Paulo batizou os bárbaros. A Bíblia não diz que aqueles soldados foram batizados na ilha. Mas a Bíblia diz
que Paulo foi tido em honra e todos que estavam com ele foram cuidados, porque um ser humano mudou todo o ambiente. E aí você vai escrever e isso vai fazer a diferença na sua vida. Escreve isso para mim. Eu vou pedir para a Evelyn escrever cada ponto que eu coloquei, me trazer aqui, por favor, que eu quero ir repetindo. É muito importante você entender o que eu vou te colocar. Se você não conseguir mudar o ambiente, peça ajuda. Escreve aí para mim. Se o ambiente não mudar com a minha força, preciso pedir ajuda. Dá para escrever isso, Evelyn? Se o ambiente não mudar com a minha força, preciso pedir ajuda. Esse é o primeiro ponto. Eu quero muito que você escreva isso. Pega a caneta. Se você estiver assistindo a aula gravada, pare a aula, volte o vídeo, escreva isso. Deus sempre terá alguém para te ajudar. Uma irmã do círculo de oração, uma pessoa que trabalha com você, Deus envia um profeta. Se você não está conseguindo mudar o ambiente na sua casa, faz campanha de oração na sua casa. Convida irmãos para orar com você. Se você não está conseguindo vencer o ambiente na sua casa, peça ajuda. Lá no trabalho, peça ajuda. Tá. Se você escreveu isso, eu vou te ensinar algo que é muito importante. Segundo passo, comece a mudar o ambiente que você vive. Levante, arrume a cama, estique bem esticado o lençol. Coloca travesseiro, mas daqui 2 horas eu vou dormir. O ambiente faz a diferença. Você está entendendo o que eu estou te ensinando? Não deixe a sua casa de ponta cabeça. Olha, minha irmã, olha o que eu vou dizer para a senhora. Uma pia lavada, limpa, enxuta, livre de todo e qualquer tipo de coisa, sem você perceber de forma inconsciente, te traz paz. Ah, mas meu marido é muito bagunceiro. Mas a casa arrumada traz paz para ele. Uma oficina mecânica, onde tudo está no lugar, os mecânicos produzem mais. As grandes empresas, as grandes montadoras, descobriram o valor do ambiente de tal forma que já existe oficina mecânica que não pode pingar no chão óleo, gasolina. Eles põem vasilhas para recolher aquilo, limpa, porque tem que manter limpo. Se você entender que o ambiente faz a diferença, está na hora de você morar o ambiente que você vive. Cara, já chegou na casa de um irmão, de uma pessoa, que na frente tem mato, na calçada? Ele não mora na calçada. Mas já chegou na casa de alguém que a calçada tem um piso bonito, lisinho, limpinho? Faz ou não faz a diferença? Quando você chega na casa de alguém que a árvore está podada na frente, que tem flores do lado, o que, que você sente? Quando você vai num restaurante, olha que legal, tem restaurante que eles põem todo dia de manhã flores naturais. Ninguém vai pagar pela flor. Ninguém vai levar para casa a flor. Mas o ambiente vai solidificar a clientela, eles vão querer ir lá. Inconscientemente, você quer ir naquele lugar que o ambiente é agradável. A luz, o som, toda essa estrutura do ambiente faz a diferença. Você tem que começar a mudar o seu ambiente. Já imaginou um casamento onde não tem adorno? Onde a noiva está como qualquer um, o noivo está como qualquer um? Não... Cara, o pessoal vai na praia, vai numa chácara. Vai... Por quê? Porque naquele dia ele quer o quê? Um ambiente especial. O ambiente faz a diferença. Se você está gostando dessa aula, eu queria que você curtisse. Dá para você curtir? Faz aquele joinha assim, clica. Pum! Isso vai me ajudar outras pessoas a serem alcançadas. Aperta aí, você está curtindo. Outro sim, compartilha com mais pessoas. Eu preciso correr, porque o meu tempo aqui da aula é rápido. Segundo, o ambiente muda o seu comportamento. Por que, que eu vou falar que o ambiente muda o seu comportamento? Você chega num lugar que os carros estão estacionados de qualquer maneira. Como é que você vai estacionar o seu? Certinho? Você chega num lugar que está tudo meio caído, tem lixo caído aqui, tem folha, tem não sei o quê, você faz assim, ó, cospe. Por que que você cospe? Parece que ali é tranquilo. Você joga um copo descartável no chão sem perceber, tira o chiclete da boca, coloca do lado. Já percebeu que num shopping center limpo, brilhando, não dá para cuspir? Não dá para jogar nada no chão? Você se sente constrangido? Porque o ambiente muda o meu comportamento. Você chega numa igreja que é tudo silencioso.
Como é que você faz? Ah, é assim? Você chega num ambiente que... Num funeral, tá todo mundo calado, um silêncio. Você chega falando alto. O ambiente muda o seu comportamento. Na sua casa, se tudo estiver no lugar certo, no seu trabalho, tudo limpinho, arrumadinho, automaticamente, seu comportamento vai começar a mudar. Agora, eu não tenho tanto tempo, mas eu queria ter mais tempo. E você vai sair daqui hoje porque eu vou te ensinar para você saber se você está no lugar certo ou não. É muito importante você saber. Agora vem comigo, escreve isso aí para mim, pega a caneta e escreve. O ambiente me levanta ou me derruba. O ambiente me levanta ou me derruba. Cara, de verdade, é melhor um cômodo, com o banheiro para o lado de fora, limpinho, cheiroso, pensa comigo, pintadinho, papel de parede, um ambiente agradável, do que um casarão velho, com mato, com um cheiro esquisito, com um banheiro dentro de casa, mas um banheiro com um cheiro ruim, ou não. Entenda isso. Eu vou precisar te orientar e é muito pesado. Eu vou te dizer com muito temor. Se você saber que o lugar que você está não é um ambiente que você deve estar, se você estiver no ambiente errado, você vai lutar para mudar, é o que eu estou te ensinando. Vai pedir ajuda para mudar. Você vai fazer de tudo para mudar, mas se não conseguir mudar, é o que eu faço, Evelyn. Tem que sair. Infelizmente, tem que deixar alguma coisa para trás. Não dá para tentar consertar. Se José tenta arrumar com aquela mulher, ele teria mais problemas do que você imagina. Ele deixou a capa e fugiu. A capa era uma prova circunstancial contra ele. Mas não dava para continuar. Ele correu. De vez em quando, é melhor perder o emprego e ficar desempregado. Mas sair desse ambiente tóxico, desse ambiente terrível. Eu vou ser mais pesado do que isso. Sai da sede e vai para uma congregação. Sai de uma pequena congregação, vai para outra, vai para a sede. Muda de ministério. Uau! É. Muda. Não dá mais. Esse ambiente, você já tentou mudá-lo, já pediu ajuda e não mudou. Está na hora de mudar. Olha só, eu te dei uma orientação direta. Primeiro, você luta para mudar. Segundo, você pede ajuda para mudar. Terceiro, você muda do ambiente. Está escrito isso aí? Escreve para mim isso aqui, Evelyn. São três colocações claríssimas, porque eu me propus a te ajudar a saber se você está no lugar certo. A partir do momento que você descobriu que não está no lugar certo, eu estou te ensinando quais as ações vão ser tomadas. Primeiro, eu vou lutar para mudar o ambiente. Segundo, se eu não conseguir, eu vou buscar ajuda para mudar o ambiente. Terceiro, se eu não conseguir, eu vou fugir desse lugar. Eu vou sair deste lugar. Não sei se você está me acompanhando no meu raciocínio, mas você pode voltar esse vídeo, ele vai ficar salvo aqui por uma semana, 10 dias. Você pode mandar para amigos, para irmãos, depois ele fica só na plataforma dos alunos, porque os nossos alunos, a nossa comunidade, vai ter esse material para ver quantas vezes quiser, mas você tem no máximo 10 dias para poder participar dessas aulas. Então, se você puder, compartilhe com alguém, mande para alguém essa aula, vai ajudar muito, se inscreva no canal e, principalmente, coloca no seu celular, no despertador do seu celular. Toda terça-feira, 17 horas, tem aula. Que desperte de manhã e você levante e fala, uau, hoje de manhã tem aula. E aí, quando você lembrar disso, põe para despertar depois, um outro momento. Olha, vai ter aula. E aí você, quando for 17 horas, assiste. Pastor, eu não consigo assistir ao vivo. Mas se tiver no teu despertador na terça, você pode assistir a qualquer horário, porque depois que terminar aqui, ela vai ficar salva. Então, nós marcamos aí, primeiro, tentar mudar o ambiente com a minha força. Vou falar, vou esticar a cama, vou arrumar, vou pedir perdão, vou fazer o que for necessário, porque antes de transferir responsabilidade, assuma ela. Não consegui mudar meu casamento, meus filhos, a minha igreja, não muda.
Você vai pedir ajuda para o pastor, para um terapeuta, para um profissional. Peça ajuda para mudar esse ambiente tóxico. Não conseguiu? Terceiro passo, fuja. Porque se você descobrir que está no lugar certo, olha o que eu vou te dizer. Uau! O ambiente me levanta ou me derruba. Se eu estiver no ambiente certo, meu Deus. Meu Deus, está vindo profecia aí. Se eu estiver no ambiente certo, ninguém me segura. Eu vou terminar a aula te dizendo o seguinte. O Belém quer te tirar, o Belém. O Satanás quer te tirar do ambiente que você está, porque esse ambiente é o ambiente que Deus te preparou. E aí ele prejudica o ambiente para você sair dele. Percebeu que a igreja, os irmãos estão saindo de um lugar para o outro? Sempre quando o ambiente fica ruim, a pessoa vai embora. Não consegue esse espaço que eu disse de lutar para mudar o ambiente. Percebeu a quantidade de divórcio? Quantidade de pais frustrados, porque eles, em vez de enfrentar e mudar o ambiente, como aconteceu com Paulo, que eles mudaram de ideia e ele influencia todo aquele lugar, ele foge. Eu sou do Ministério do Belém há 40 anos. 40 anos. 4 décadas. Será que teve dias que deu vontade de sair? Será que houve problema com um amigo, com um pastor, com um companheiro? Teve. Mas essa é a hora que eu tenho que ter segurança que se Deus me plantou ali, naquele lugar, Deus vai me abençoar. José muda a casa de Potifar. José muda a prisão. José vai mudar o Egito. Um homem vai mudar uma nação. Um escravo vai mudar uma nação. Porque se você estiver num ambiente que Deus te colocou, prepare para fazer a diferença. Prepare e você vai ter condições de dizer: Deus me ajudou e mudou a minha história, mudou tudo que eu tinha. Eu quero que você pare comigo e eu vou terminar a aula lhe fazendo a pergunta: você está no lugar certo? Como vou saber se estou no lugar certo, pastor? Eu já te ensinei. Volte o vídeo se você chegou agora. Assista de novo. Põe no papel. Anota cada um desses temas, desses tópicos, e vai te ajudar demais. Quero te perguntar, e você me responde agora, e se a Evelyn puder me passar o nome de pelo menos uma pessoa, o que você achou dessa aula? O que você achou dessa aula? Você concorda, não concorda? Foi bênção, é legal? Seu comentário me ajuda a continuar me preparando, trabalhando. E eu faço uma pergunta aqui em cada aula, e de vez em quando eu tenho as respostas das mais variadas possíveis. Você já teve uma aula assim? Direto ao ponto? Eu não estou te fazendo... Aqui não é uma pregação. É uma mensagem, mas não é uma pregação de púlpito. Não é uma aula de teologia. Aqui não é uma aula da faculdade. Aqui é uma aula que eu considero Bíblia viva, que você põe em prática, que te pega diretamente no coração e fala: pô, é verdade, porque eu te trouxe a orientação. Responda para mim, você, o que achou dessa aula? Dá para você colocar para mim? E você já tinha visto uma aula como essa? Porque eu te mostrei 3 ambientes. E o ambiente faz a diferença, o ambiente muda o meu comportamento e o ambiente me levanta ou me derruba. E aí, que ambiente você está? Alguém respondeu aí? Participou? Diga para mim. Uma bênção, muito boa aula, muito aprendizado. Quem falou que é uma bênção, que aprendeu bastante? Irmã Ivanete, irmã Terezinha. Ivanete, Terezinha, olha aí as mulheres conosco. Eu estou preparando algo, irmão, que vai mudar a vida das mulheres. O que, que é isso, pastor? Eu estou crendo que Deus vai levantar mulheres nesses últimos dias, como pregadoras, profetas, como líderes dos seus lares, como grandes empreendedoras. Jesus está levantando Déboras, Esther, Deus está levantando mulheres poderosas em Deus. E lembre-se, se tem Eliseu, é porque teve uma Ana. Se teve um Abraão, é porque teve uma Sara. Lembre-se, estão desprezando o valor das mulheres. E as mulheres têm muito valor no reino de Deus. Quero agradecer demais a sua participação. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe a sua família. Mais alguma coisa para colocar aqui? Uau, gostei. Valeu, Hudson. Aula extraordinária. Compartilhe, mande para alguém. Toda terça-feira tem aula ao vivo. Sempre bom ter você comigo.
curta, põe esse joinha aí, que isso vai nos ajudar a alcançar mais pessoas. Estou muito grato a Deus, passou rápido demais. Quanto tempo de aula? 30, 40 minutos? 35. Uau, 35 minutos. E olha, se você assistir uma, duas, três, quatro vezes essa aula, você vai entender se você está no lugar certo. E se você está no lugar certo, como você continua crescendo? Se você está no lugar errado, como resolvê-lo ou como sair dele? Este é o meu compromisso, te trazer orientação, te mostrar o problema, te mostrar a dificuldade, mostrar a solução e te dar um método para você resolver. Está aí na sua mão, tome para você, decida e faça do ambiente que você mora, do ambiente que você trabalha, do ambiente que você congrega, um ambiente abençoado. Não é as pessoas, é você. Paulo na ilha de Malta, diz claramente o texto, mudaram de ideia, esse cara não é um bandido, esse cara é um Deus. É isso, seu marido vai mudar de ideia com você, seus filhos vão mudar de ideia com você, seu pastor vai mudar de ideia com você, se prepare e você vai mudar o ambiente. Quantos crê nisso? Escreve aqui para mim, amém. Só quem crê, amém. Crê que você vai conseguir, que Deus vai te dar graça e você vai mudar o ambiente? Escreva amém. Deus te abençoe e até a próxima aula.